Fala pessoal, voltei aqui no YouTube por um ótimo motivo, porque amanhã, dia 19 de fevereiro, sábado, acontece o Gladiators Fight Night 4. Deixa eu virar a câmera aqui que a luz tá melhor aqui. Gladiators Fight Night 4 acontece amanhã lá na Academia Team Borracha. Você que é da região vai assistir pessoalmente lá na academia. Os ingressos estão à venda ainda, poucos ingressos disponíveis ainda. Mas se você não é da região, não é de Minas, não é de Belo Horizonte, Contagem, quer assistir o evento com a gente, comigo, eu estarei transmitindo aqui no meu canal no YouTube para vocês poderem acompanhar esse show de lutas. Já é o quarto evento do Gladiators Fight Night que está acontecendo, tá? Vai acontecer amanhã às 18 horas da noite. A gente já começa a transmissão ao vivo aqui pelo meu canal no YouTube. Então se liga aí, conto com o apoio de vocês, a torcida, para acompanhar esse show de lutas e ajudar a desenvolver o nosso esporte no Brasil, no mundo, tá bom? Então amanhã, compromisso marcado com vocês é 18 horas, não perca. Estarei lá, estou aqui ó, no aeroporto para pegar o voo, para chegar lá e acompanhar tudo de perto e transmitir para vocês. Valeu!